Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Dirt 4 aqui para PC, né? No episódio passado fizemos aqui o Winter Stages, não é? Fizemos aqui o Winter Stages e ficou completo. Tivemos ali... Oi, peço desculpa. Ficámos ali, como podem ver, são dois campeonatos. Posso entrar aqui. São dois campeonatos e ficámos em primeiro lugar nos dois. É? Ficamos em primeiro lugar nos dois, o que nos deu aqui um total de primeiro lugar no próprio campeonato, não é? Hoje vamos fazer aqui, se calhar, este. Hoje, se calhar, vamos fazer aqui o F2 Kit Car Cup. Bora lá. Kit Car Cup, temos aqui quatro etapas aqui em Espanha e quatro etapas na Austrália. Com o nosso Peugeot 306. Exatamente, o Peugeot 306 Maxi, que foi uma condição que eu não gostei, por acaso, não gostei muito num campeonato que nós já fizemos num vídeo anterior, e eu não gostei muito da condição deste carro. Não sei, vamos lá ver como é que a gente se vai safar agora aqui neste campeonato. Bora! Vamos passar a isto. Pessoal, há aqui uma coisinha, porque é uma das coisas agora que eu vos quero pedir, é um mega like aqui neste vídeo, e eu explico-vos porquê. Esta série tem-me estado a dar um bocado de trabalho por causa daquilo que vocês não estão a ouvir agora, porque eu cortei, ok? Ou seja, eu neste momento estou a ouvir um áudio do jogo, uma música que está a dar aqui agora, nesta parte exatamente, que tem direitos de autor. Isto carregado para o YouTube bloqueia-me logo o vídeo por completo. Eu tenho que, no programa de edição, tirar esta parte do som do jogo, da música do jogo, que eu consigo fazer isso, tirar para depois, quando estiver no YouTube, eles não me chatearem por causa de direitos de autor. E só o facto de ter que fazer isso num vídeo inteiro, não é? Num vídeo inteiro, em todas as partes tem música que eu posso levar com direitos de autor, ter que cortar isso dá trabalho, pessoal, dá trabalho fazer esse tipo de edição, porque é uma edição um bocado chata, por assim dizer. É uma edição um bocado chata, porque eu preferia que o vídeo fosse para o YouTube com o próprio som original. Por isso é que vocês, nos vídeos anteriores, há muitas partes destas que não ouvem música, porque eu cortei a música, só ouvem o som da minha voz se eu estiver a falar, mas música não ouvem. Pessoal, um mega likezinho, eu acho que esta série, apesar disto, o próprio jogo em si merece aí uma data de likes, e gostava muito de ver aí mais likes nesta série, ok, pessoal? Pronto, posto isto, vamos começar, né? Chega de conversa, e vamos começar aqui o campeonato. Bora lá! Vamos lá ver como é que nós nos vamos safar aqui. Ui. Bora. Ups. Left 4 and right 6 over crest. Aye. Right 6. Left 6 at the head in right. And left 3. Ui, vira isso. Right 2, don't cut. Into open air in left long. 60. Right 6, 130. Ah, fogo, estávamos aí tão bem. Estávamos aí tão bem. Right 6, 130. Bora. Right 6, into left 1 long. Open hairpin right. And left 4, 60. Left 3. And right 3 long, opens, tightens. And left 1, don't cut, 60. Left 4. Ora! Into right 2, opens long. And left
Left 4 to crest, 80. Right 6 into left 1. Calma, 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 calma. Isso. Consegui agarrá-lo. And left 4, 60. Left 6, 60. Mais right nada, amigo. Into open hairpin right. Into left 2, 60. Left 3 over crest. Into right 4 through dip. Into left 3 long opens. Into right 6. Foi pior. Ah, não, que aí? O que é que estás a fazer, man? O que é que se passou aqui, meu? Left 6. And right 4 through dip. 150. Left 4. And right 6 over crest. Right 4, don't cut. And left 2 through dip. Into left 1. 80. Right 4 over crest. Ah. Left 6 over crest. And right 4. Bora, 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 ver se a gente recupera aqui e fazemos aqui alguns verdes, né? Boa, fizemos este. Right 6 over bump 80, left 5 over bump 60, right 6, right 4, and left 5 long, tight ah, 3. Caraças! Caraças, meu! Into right 4, left 6 over crest, and right 4, 60, right 4, don't cut, and left 2 through dip. Vai! Into left 1. 80, right 4 over crest, 150. Left 4. And right 6 over crest, 60. Over finish to stop. Okay, so. Lá, acabamos com o verde, pronto. Uma, duas, três, quatro verdes, uma, duas, três, quatro vermelhas. Está empatado, pronto, está empatado. Okay, stage time has been recorded. Good job. Good job, nice. Este carro está um bocadinho torcido, né? Mas é só um bocadinho. Bora, vamos continuar. Nice. Aí esta pista, o que é isto? Estão a ver estas curvas todas ali? Como é que a gente se vai safar ali? Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Ainda por cima a chover. Ai, Chico, o carro todo, todo torcido, meu. Olha para isto. Vá, bora lá. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 6 over crest. Vamos embora. And left 4, 60. Right 4 long. And open hip in left. Into left 4 over crest. And hip in right. Aí a beixa é só curvas que te viu. Left 3 over crest. Into right 6. 130. Calma, Chico, onde é que tu vais? Right 6 over crest. Left 6, 60. Right 6, into open hairpin right. Into left 2, 60. Left 6. Into right 4 long, tightens. Into open, 4. Immediate right 3 over crest. O que é que foi isto, meu? Anda lá, amiga, então! Já que ia acelerar, ele anda para trás. 60, right 5 over bump, 80. Eu disse logo que eu não gostava deste carro. Left 6 over bump, 130. Left 4. Mas não quis estar a comprar outro, podia ter comprado outro. And right 6 over crest. Não sei se ia adiantar muito, porque o estilo de condução deve ser o mesmo. Left 4 over crest, 80. Right 1. Into right 2. O gajo não vira, meu. And left 4.
Olha para isto, onde é que ele vai? Mas onde é que ele vai? Onde é que ele vai? Que estupidez, meu. Epá. Que parvo isso, meu. Que parvo isso, meu. Que parvo isso, meu. É, este, se continuarmos assim, vai ser tudo vermelho. Deixa tu a adivinhar aqui. Tudo vermelho. Olha para isto, olha para isto. Mas onde é que ele vai, meu? Onde é que ele vai, meu? Tu és um carro de rally, não és nenhum trator, amigo. Mania que ele tem de ir para ali, para o pé das árvores. Estás a precisar de madeira. É pá, por amor de Deus, meu. Por amor de Deus, meu. And left 4, 60. Left 4 through Devon. Eu vi logo, assim que eu vi as curvas todas desta pista, eu vi logo que isto não ia ser pera doce. Está a confirmar-se. Into left 5, and right 1 through Devon. And left 3. Right 3. Este também já tem o carro todo desafinado, porque já está, este carro já está, parece um carrinho de choque. Este, em vez de um carro rally, parece um carrinho de choque. Left 6. Right 6. And left 4. And right 3. Into left 5. Right 6. And left 4. And right 3. Onde é que ele vai, meu? Onde é que ele vai, meu? Ei, é bem! Será que conseguimos acabar isto? É que estamos 5 pneus à frente! É só por causa disso! Estamos 5 pneus à frente! Vai ser uma miséria, pessoal! Vai ser uma miséria! Vamos lá tentar acabar a corrida assim, né? E vamos é queimar o motor! A puxar assim por ele! Está bem, está. Ah, F3, espera aí. Não faz nada o F3, meu. Ah, tenho que parar, é? Ah, pronto, já está. Bora lá. Mas isto vai ser a nossa pior prestação. Até, desde o começo da série até aqui, é a pior, é a pior. Pior prestação de sempre, de sempre. Jesus. Já está o radiador, já foi o radiador. Agora vai começar a aquecer. Agora eu quero é chegar ao fim. Vou parar o carro, né? Jesus. Into open air, left long, 60, right 6, 80, right 2, don't crash. Olha, temos um verde, mesmo assim conseguimos um verde, pronto. 60, right 6, menos mal, né? Right menos 6, mal, um verdinho, pronto. Left 6, and heavy right, and left 3, 80.
Não traves, amigo, não é preciso. Deixa-te andar. Right 6, into left 1 long. Open airbag right. And left 4, 80. Right 3. And hairpin left. And right 6. Já estão todos à minha espera na meta. Olha, fiz dois verdes. Eles estão malucos. Como é que eu consegui fazer dois verdes? Também vamos fazer verde neste. Os três últimos são nossos. Right 4 the rest. Olá. Into open hairpin right. Pô, mas esta pista nunca mais acaba, meu. And left 4 long. 100. Over finish. To stop. Okay, slow down for the last. Toma, as três últimas foram nossas. Nice. Eixo com o motor todo mamado e o radiador todo... Eia, bem! O que é isto? O que é isto? Fónix, bora lá continuar? Se eles deixarem? Olha outra, cheia de curvas manhosas. Ah, pronto, bora lá reparar isto. Fogo. Tá bom assim já. O carro todo, todo mamado. Bem, vamos embora, que seu lixo. Looks like the weather's getting worse. You need to watch the surfaces in here, okay? Yeah, yeah. Bora. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 3, 60. Right 2. Into open hairpin left long, 60. Right 6, 80. Bora. Right 4. And left 2 through dead. Into left. Vai para a estrada, meu. Deixa-te de porcarias, pá. Left 6 over crest. And right 4. Right 5. Into left 3. And bump right 4. And left 6. Right 6, left 6, and the hairpin right. And left 3, 60. Bora, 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 bora. Right 6 over bump. O carro todo mamado, conseguimos o primavera. Left 5 over bump. Bora, bora lá continuar isto. Right 6, I think that sounds like an engine misfire. Right 5, into left 3, and bump right 4. And left 6. Left 4 through dip and keep right over crest. Left 3, 100. Right 4 long. And open hairpin left. Into left 4 over crest. What? And hairpin right. In the floor. And left 3 over crest. Into right 6, 60. Right 3. Vai para a estrada, meu. Deixa lá isso. Left 6. And right 4 through dip, 60, right 6. And left 4 yeah, bump. And right 3. Não se deu um cu. Into left 5. Left 5 line. And left 3. Estava um incêndio aqui. And right 1. And right 2. Bora, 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 bora. Left 1, 80. Left 5. Right 5.
and right one through down. Está melhor agora. And left three. Turn square left. Right two. Into left two down. Right five long past junction. 80 past junction. Right four. Right four. Left four. 80 over junction. Left 5 past junction, 60 past junction, right 3, right 4, and right 6. And what? Turn square right, immediate turn square left, 20 down. Left 640 over finish to stop. Okay, take it up. Pronto, não foi mal, pessoal, não foi mal. 3 verdes e um vermelho, não foi mal. Ok, vamos embora. Nice one, we're done. Stage time has been confirmed. Bora, vamos para a última. Para a última etapa do primeiro evento, né? Depois temos um segundo evento com mais 4 etapas. Bora lá, tentar dar aqui o nosso melhor. Mas é pá, a Espanha, as pistas, aqui as estradas de Espanha são tramadas, meu. Ei, tenho o carro todo mamado, meu. Tenho o carro todo mamado. Será que vamos conseguir? Será que vamos conseguir chegar até ao fim desta etapa? Vamos ver. 3, 2, 1. Bora lá. And left 1 through dip, right 6 over crest. Left 3 through dip, 40, crest, right 6, 150, left 4, and right 6 over crest, left 3, and right 3 long, opens, tightens, and left 1, left 6 over crest, and right 4. Onde é que a gente vai? Onde é que a gente vai? Estavas aí tão bem, meu. Foste para aí fazer o quê, meu? Explica-me lá o que é que foste para aí fazer, meu. Fala que a gente passa aqui por cima disto e tudo. Maravilha. Caraças, pá. Estávamos tão bem, meu. Tão bem, meu. Não percebi aquela curva, não percebi. Bora lá recuperar isto. Into open hip, left long, 60. Right 6, 80. Left 3. And right 3 long, opens, tightens. And left 1, 80. Right 4 long. Tá, nem vou falar agora, que é para ver se a gente recupera aqui qualquer coisa. Into left 4 over crest. And hairpin right. And left 3 over crest. Vira lá, meu, este gajo, a gente trava e ele vai em frente, meu. Não vira, meu. Right 6. Right 3. And hairpin left. And right 6. Left 6. 60. Right 1 crest. Left 2. And left 1. Line right 5, 60, left 3, and right 3 long, opens, tightens, and left 1, 60, right 6, left 6, and hairpin right, and left 3, 60, aye. Right 4, and open hairpin left, and right one long, into left six, have we got an engine issue, left 640, right three through dip, left six over crest, right one through dip, and left four, aye. Left three over crest, into right four through dip, into left three long, ah. Into right six, 60, right 4 long,
left. Sadi, Bing, Sadi, vai para a estrada. O teu lugar é na estrada. Deixa-te lá de coisas, pá. Right. And left 3 over crest. Into right 6. Right 6. Left 6. And hairpin right. And left 3. 150. Left 4. Olha, este helicóptero é parvo, pá. O que é que aquela alminha está a fazer ali, meu? Calma, calma, calma. Pronto, pessoal, ficámos vermelhos na primeira fase desta etapa, né? Mas depois conseguimos aqui uma boa recuperação. E fizemos 3 verdes. Yeah, amazing results. Concordo com este Máfias. Concordo. Eu não sei que classificação é que isto deu. 18º. Eia, bem. Muito mal, né? Muito mal. Bem, vamos continuar para a outra, para a Austrália. Vamos ver se esta é um bocadinho mais fácil. Vamos passar aqui isto à frente. Bora. Agora temos aqui o carrinho bonitinho, né? E lavadinho. Temos a terra batida em vez de alcatrão. Bora lá. Bora lá ver como é que a gente se safa aqui. Bora, isso. Keep right over crest. 80, caution, crest. Left 2, 60 through dip. Keep left over crest. Right 6, don't cut. Right 4, and left 3, don't cut. And right 4, opens. Keep left over crest. 100 through dip. Right. Keep middle over crest. 80. Left 2, 60, don't cut. Left 3, don't cut. Ai! Isto era uma rasteira. Se a gente fosse sempre a abrir, chegávamos aqui e íamos contra as árvores. Ainda bem que eu travei ali antes. Keep left over crest. 100 through dip. Keep middle over crest.
middle of the crests. Boa, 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 agora. 100 through dip. Keep right over crest. Left 260, don't cut. Left 3, don't cut. Era outra arrastar aqui. 100 through dip. Keep right over crest. Keep left over crest. Over finish to stop. Nice! Pessoal, aqui tudo verdinho, estão a ver? Estão a ver como é que é? Este carro, eu acho que este carro adapta-se melhor aqui à terra batida do que ao Alcatrão. Digo eu, pelo menos viram que correu bastante melhor, né? Tivemos tudo verde, não demos hipótese nenhuma aqui, pelo menos nesta etapa. Vamos lá ver para na próxima agora. Ah, também não me parece difícil, está ali muito. É muito a direito, não é? É muito a direito, não me parece difícil. Tentar fazer aqui tudo verde para compensar os eventos em Espanha, né, que foram uma miséria. Let's get a clean stage. A good race will get us a good rep. É de noite. 3, 2, 1, go. 110 through dip. 60 through gate. Right 6 and left 5 over crest. 80 through dip. 80. 80 through dip. Crest and keep right over crest. 110 through dip. Through gate. Crest. Dip. Right 3 over crest. 80 through dip. Crest. Dip. Está muito bacana, os efeitos aqui desta estrada que é com estas poças de água. Está muito bacana, está muito fixe. Ai! Bora, bora, bora! Into right 4 and left 3 over crest. Don't cut. Into right 5. Through gate. 80 through dip. Crest them. Keep right over crest. 110 through dip. Keep right over crest. 80. Caution. Crest. Left 2. 60 through dip. Keep left over crest. Right 6. Don't cut. Left 6. Keep right over crest. Bora, bora, don't bora. Cut. Ah, já achei vermelho. Então onde é que tu vais, meu? 80. Keep left over crest. 80. O que é que deu este gajo? Keep left over crest. Não percebo porque é que tivemos aquela vermelha, isso é que eu não percebo. Through gate, crest, dip, right 3 over crest, 80 through dip, crest, 80 through dip, left 3 over crest, dip, crest, through gate, right 5, into left 6 long, tightens over crest, don't cut, right 5, 80, right 6, and left 5 calma, over calma, crest, calma. 80 through dip. Aqui com cada arrastar, se a gente vai sempre a abrir, é a morte. É a morte. É a morte logo. 100 through dip. Keep right over crest. Left 4 tightens. Don't cut. Right 3. And left 4. Don't cut. 60. Right 3. Não, vocês devem estar aí de vez em quando a ver eu inclinar a cabeça. Isto é para ajudar nas curvas, ok? O carro curva um bocadinho melhor quando eu inclino a cabeça. Por isso é que eu inclino. Right 5. Nice. Okay, get her up to the marshal. Nice. Três verdes e uma vermelha. É bom, é bom. Amazing results. That's unbeatable. Bora. Nem é preciso arranjar nada. Está tudo bom. Ainda não batemos? Olha, outra aqui quase tudo a direito. Temos aqui 7,44 km de estrada. Bora. Ah, dá para reparar, sim senhor. Recommended, match recommendations, confirm repairs, ok. Pronto. Está fixe. Para umas pequenas batidas, umas pequenas arranhadelas. Noted a couple of sections of the stage that we need to really stay sharp for. Bora lá então. Agora é que está mesmo doido, até se ouvir os grilos. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Bora. Left 5, don't cut. 16, keep left over crest. Ups, já começamos mal. Left 3, narrows. Já começamos mal, que eu desconcentrei-me ali. Left 5. Left 3, don't cut. And right 4, opens. Left 3, don't cut. And crest, right 3. Into left 2. Oops. Keep left over crest. Care, right 1. Ah, indireita, meu, então. Andaste nos copos, ok? Left 4, tightens. Left 4, 16. Acho que este gajo andou nos copos. Keep right over crest, 18. Caution, crest, left 2, 60 through dip. Keep left over crest, right 6, left 3, arrows, into right 4. Pera que esta estrada está muito estreitinha, meu. Left 5, don't cut. 80 through dip, clear, crest, right 5, and left 6, 80, left 4. And caution, right 2 over crest. Into right 2, don't cut. 80 through dip. Left 5, 200, dip. Right 5, crest. Turn heavy left, bumps, 80. Bora. Left 5, into right 3 over crest. Don't cut. And left 4. Into right 5, through gate, 60, crest, dip, right 3 over crest, 80 through dip. Calma. Crest. Ah, vermelha, pá. Right 5, long, don't cut. Caution, crest, jump baby. Right 5, don't cut. Right 5, 80 through dip, left 2. Into left 2 over crest. And right 4, dip. Crest, bridge. 100 through dip. Crest, jump baby, dip. Right 5. Into left 6 long. Tightens over crest. Don't cut. Right 5. 60, 80 through dip. Crest and keep right over crest. Ai meu Deus, que parvo isso, meu. Que parvo isso, meu. 110 through dip. 60. Right 6. And left 5 over crest. 80 through dip. 80. Olha, o capô já foi, mas estava a estrovar, o capô estava a estrovar, agora assim fica mais levezinho. Ah, pá, trava, meu. Eu estou a travar já lá. Seis não sei de onde e tu vais em frente, meu, em vez de travares, meu. É pá, porra. Começámos bem esta, mas depois. And crest, right 3, don't cut, into left 2, 80 through dip. Care, crest, right 5, and left 6, 80. Left 5, crest, and crest, 80 through dip. Left 5, long, right 3, long, opens over crests, dip, right 5. Left 5, into right 3 over crest. And left 4, into right 5, 60, left 5 dip, left 3 long, tightens up crests, 80, caution, right. Breaking, turn, right 3, to finish. Voilà. Ok, get her up to the marshal. Isto foi um empate, 4 vermelhas, né? E 4 verdes, um empatezinho. Nice one. We're done. Nice one. Stage we're done. Has been confirmed. Bora, falta uma, né? Falta a última. Falta a última que parece que
Vamos começar ali com algumas curvas, mas depois lá mais para o fim já é mais a direito. E é mais pequena esta, tem 4 km e 21. É um percurso mais curto. Bora lá, vamos é com o carro assim todo partido. Don't worry about the cosmetic damage. Yeah. It is just that. Já é só chapa. O motor está bom. Five, four, three, two, one, go. Bora lá. Left four tightens. Don't cut. Right three. And left four. Don't cut. 60. Right three. Don't cut. Into left two long. Ui. Opens. And turn open air with right. 80. Ah, muito mal feita esta curva. Muito mal feita esta curva. 100 through dip. Keep middle of crest. 80. Front 5. 80 through dip. Left 5 long. Tightens. Into right 3. Left 2. 60. Don't cut. Left 3. Don't cut. Calma, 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 isso. Caution, crest, jump, baby. Don't cut, 80. Caution, braking, bumper, turn, hairpin right. Crest, left 5 through dip. Keep rolling the crest. Keep right over crest, 80. Caution, crest, left 2, 60 through dip. Keep left over crest. Ah, what right a man. 6, don't cut, right 5, 80 through dip. Left 5 long, tightens, don't cut. Into right 3, caution, left 4 over crest. And left 1. Keep right over crest. Right. Care, right 2. Into left 3, crest, don't cut. And right 4. Right 4, don't cut. And left 3. And right 4 opens, don't cut. Left 3. Calma. Crest, right 4, don't cut. Into caution, left 2. Calma, amigo, onde é que tu vais? Crest, right 3, keep in, don't cut. Into left 5, right 6. Left 6, keep right over crest, don't cut. Right 2, crest 80, keep left over crest 80. Left 2, 60, don't cut. Left 3, don't cut. Right 4, don't cut. And left 3. Aye. And right 4 opens, don't cut. Keep left over crest. Over finish to stop. Nice! Okay, a cor melhor é esta, né? Cor melhor. Três verdes e um vermelho. Correu melhor. Vamos lá ver se isto deu para o primeiro lugar, pelo menos neste evento, né? Perfect, great result, well done. Será que deu? Deu, sim senhor, primeiro lugar, nice! Já subimos? Já somos semi-profissionais, sim senhor! Gosto, gosto disto! Olha, já temos uma carta nova! Isto foi um novo engenheiro, temos um novo engenheiro! Está bem! Campeonato completo, isto dá quê? Não dá primeiro, dá terceiro. Por causa do outro, ficamos em 18º. Normal, né? Não tivéssemos ficado em primeiro. E pronto, pessoal, vamos ficar por aqui, não é? Vamos ficar por aqui com este F2 Kit Car Cup, que está completo. No próximo episódio, vamos aqui para a Nautis Cup. Lá ver se... Ei, também é com este, meu. Eu se calhar depois vou comprar outro carro. Vamos experimentar depois outro carro. Mas pronto, vamos... Próximo episódio vai ser aqui, Nautis Cup, ok? Espero que tenham gostado deste episódio. Apesar daquela parte ali de Espanha que foi um descalabro, foi uma miséria. Mas pronto, acontece. Nem tudo sempre corre bem. E este evento em Espanha foi um deles. Não correu mesmo nada bem. Em contrapartida, o da Austrália já correu bastante melhor.
e conseguimos um total no campeonato de terceiro lugar. Não foi mal, conseguimos o pódio, né? O último lugar do pódio. Estamos lá, é o que interessa. E pronto, pessoal, se gostaram então do vídeo, já sabem, likezinho de apoio, ok? Comentem, partilhem, subscrevam o canal caso ainda não tenhas feito e vemo-nos no próximo episódio aqui. Vamos fazer o Naughty Cup. Ok, pessoal? Até o próximo episódio, então fiquem bem e fui!